E, gente, e hoje são 6h35 da manhã. A gente chegou ontem de viagem, né? Eu só fiz desarrumar minha mala, só. Roupa pra lavar, meu Deus do céu. Vocês não têm noção de quanta roupa pra lavar que tem. Vocês não têm noção. E daí eu vou levar vocês comigo na minha rotininha pós-viagem, certo? Gente, eu vou mostrar a realidade. Olha isso aqui. Olha minha cama. Olha isso. Nossa, gente, você não tem noção de como tá a minha casa. Apesar, assim, que eu não deixei ela desarrumada, nada, sabe? Então, a gente chegou, tava mais ou menos tudo em ordem, né? Porque eu já não gosto de viajar e sabendo que eu vou voltar, tá tudo em desordem, sabe? Mas fica poeira, né? Fica poeira, é bastante roupa pra lavar. Enfim, é uma rotininha aí mais pesadinha aí, né? Mas vamos lá, vamos lá. Uma máquina de roupa batendo e daí agora eu vou colocar ela no varal e vou colocar outra para bater, tá bom?
Acordei, né? Fiz meu café, assisti minha oração, né? Aí eu coloquei uma roupa no varal que tava na máquina que eu bati ontem, né? E daí eu coloquei outra máquina para bater. Aí eu fui lavando a loucinha, sabe? Troquei minha roupa de cama e tirei pó de tudo. Então, assim, eu levantei tudo pra cima. Aí que eu vou fazer agora? Agora eu vou tomar um banhinho. E vou pra academia, que daí a Isis tem natação, eu já aproveito e vou na academia, que eu vou ter que levar ela na natação. Então, eu já aproveito e vou na academia, volto, e a hora que eu voltar, eu termino de arrumar as coisas aqui. Eu vou fazer isso. Enquanto aí estava na natação, corri. Aí, antes disso, eu deixei os cachorros para tomar banho, que é aqui perto de casa. Aí, a hora que eu venho, eu já pego eles. Então, eles estão tomando banho já, tudo limpinho. E agora, eu vou terminar o que ficou, né? Gente, tô toda descabelada. Toda descabelada. Mas aí, ó, já varri a casa. Agora eu vou passar o pano e fazer a faxina no banheiro, né? E hoje, a gente chegou ontem de viagem, né? Quarta-feira. Hoje é quinta. E toda quinta a gente almoça na minha mãe. E aí o Fernando tá de férias também, assim, então hoje eu não tenho tanta preocupação com o horário, sabe? Ai, porque almoço, gente, ai. Eu posso levantar às 6 horas da manhã, mas chega na hora do almoço, parece que eu me atraso toda, toda. Nossa, é aquele fuzuê aqui em casa. Porque daí tem o horário do Fernando, tem o horário da Isis, ai. Mas aí hoje eu tô mais tranquila. Gente, e do outro vídeo lá que eu pedi, né, pra vocês deixarem dica de como que eu fazia o vídeo de faxina, se tava legal daquele jeito e tal. Aí várias pessoas falou que queria saber os produtos, né, que eu uso na faxina. Então daí eu vou mostrar, tá? Aí então assim, ó, como eu já tinha limpado o tirado o pó dos móveis, eu limpei com lustramóveis mesmo, tradicional, normal. Agora eu vou pro banheiro, tá? No box eu vou passar essa pasta aqui, ó, multiuso, tá vendo, ó? Que ela é exclusiva ação desengordurante. Então eu vou passar essa, tá?
Ela é bem grossinha. Então, no box eu vou passar essa. E no restante do banheiro, eu vou limpar com detergente e cloro, tá? Aí eu uso esse cloro aqui, ó. Que já até saiu, mas é da Veja. Tá? Eu uso esse cloro aqui, ó. Tá bom? E daí eu vou esfregar o chão, as louças, tudo, tá? E depois, para finalizar o banheiro, finalizar o box, eu finalizo com o removedor, tá? Nos vidros e também no chão, tá? Eu passo. E daí o banheiro eu finalizo com um pinho-sol, certo? Lavei todas aquelas prateleiras, lavei as paredes lá, né? Lavei tudo, troquei as toalhas, limpei vaso, troquei lixo, limpei o chão, limpei o espelho e a bagunça lá atrás, né? Que o quarto eu não terminei ainda, vou terminar agora. E bora lá. Ó, pessoal, e no meu chão, eu já varri ele, tá? Se meu aspirador tivesse funcionando, eu teria varrido o chão e passado o aspirador, mas eu só varri, tá? E depois eu passei aquele rodinho mágico, aquele rodinho de silicone, que gruda tudo os pelinhos, varri com a vassoura, depois passei o rodinho, tá? E aí, no chão agora eu vou passar pano com detergente e um pouquinho de cloro por causa dos cachorros, tá? Porque às vezes dá uma escapadinha de xixi aqui em casa. Então eu passo um pouquinho de cloro, aí depois eu venho com desinfetante. Thank you.
Thank you.